E aí, gurizada, Rodrigo na área, mais um vídeo para esse canal do YouTube Engenharia dos Investimentos sobre criptomoedas, tá? Qual é o vídeo de hoje? Primeiro, aperta aquele botãozinho, se inscreva no canal, ok? E segundo, se você quer ganhar um cascalinho fácil, abre uma conta na BlockFi. Já falei em vários vídeos que é uma corretora regulamentada e você pode investir em stablecoins, seus tethers, seu Gemini USD, com um rendimento de 9% ao ano. E é só colocar 100 dólares lá, em 30 dias o BlockFi vai te pagar 10 dólares em Bitcoin. Simples assim, pessoal. Fácil, fácil. Já apliquei lá. Valeu. Abre sua conta e dá uma olhadinha lá. Que vídeo é hoje? Bom, você que é amante da NiceHash, você já tem uns computadores minerando pela NiceHash. Por motivos pessoais, tu achou mais fácil. Mas também gostaria de pegar suas rigs que está com o HiveOS minerar para a NiceHash, porque vocês já sabem, NiceHash, tudo que você minera lá, você recebe o pagamento em bitcoins. Então, dependendo da moeda que você vai minerar, a NiceHash, a cada intervalo lá, que eu não lembro exatamente, 4 horas ou 6 horas, ela vai converter essas moedas mineradas e vai te pagar em bitcoins. O seu saque vai ser em bitcoins. Ou um outro caso, você está migrando o seu sistema, está migrando para outra pool, mas ainda fica um cascalhinho lá na NiceHash que você gostaria de pegar. Vocês sabem que tem preciso ter um valor mínimo para fazer o saque, tá? Então o que você pode fazer? Pegar suas rigs, jogar todo o potencial delas para a NiceHash temporariamente, para fazer a mineração, para juntar o valor mínimo para realizar o saque. Depois tu migra para outra pool, tá? Foi uma estratégia que eu fiz no início dos vídeos do meu canal. Uau, pessoal, pelo menos um likezinho no vídeo, porque eu me esforcei para fazer aquilo ali só para mostrar como se fazia um saque na NiceHash. Vou botar uns cards aqui. Teve duas etapas, a parte 1 e parte 2. Vou colocar os cards aqui no cantinho aqui. Então, assiste lá, tive que fazer essa gambiarra. Hoje, tutorial de como fazer a gambiarra de usar o HiveOS para minerar na NiceHash. Então, como é que é o procedimento? Primeiro, você abre o computador, acessa a página da NiceHash, faz o login, abre aqui a tela do dashboard, que eu já tenho aqui demonstrado. Aí, depois você vem aqui em carteiras. Você tem que pegar a sua carteira Bitcoin, porque, como eu já falei, qualquer moeda que você minerar, ela vai te pagar em Bitcoin. Então, você vem aqui como se fosse fazer um depósito. Aí você vai ver o endereço da sua carteira. Deixa eu ver aqui. Show BTC Address. Tá aqui esse endereço. Outra maneira é abrir o software da NiceHash. Lá em opções, vocês vão ver exatamente o mesmo endereço de carteira que tem disponível. Então tá, vocês copiam esse endereço. Aí vocês vão lá no seu sistema HiveOS. Primeira coisa, tem que adicionar a carteira NiceHash. Então vocês clicam aqui em Wallets. Adicionar uma wallet, coloca moeda, aí aqui que está um pequeno pulo do gato. É NiceHash. Qual é o algoritmo que você vai minerar? É um pouquinho diferente do computador com o aplicativo NiceHash. O aplicativo decide automaticamente qual é a moeda mais rentável para aquele momento. Aqui não, você vai dizer qual moeda que você quer minerar, mas por experiência, por prática, por convenção, todo mundo minera Ethereum. Por enquanto é a moeda mais rentável. Tem alguns picos, alguns momentos, outra moeda é mais rentável, mas às vezes é um intervalo de tempo, meia horinha, uma hora no máximo. É algum trade que aconteceu, algum fundo de investimento fez uma operação grande, aí deu um pico lá na criptomoeda, mas questão de minutos já normalizou o preço dela. Então, NiceHash, Ethereum, ETH, aqui então fala, ó, tem vários algoritmos e tudo, você paga em Bitcoin. Aqui o endereço, você vai colocar o endereço que você copiou lá da sua carteira, lá da NiceHash. Coloca um nome qualquer aqui, eu vou chamar NiceHash. Vou colocar aqui NiceHash, Engenharia dos Investimentos. O source é opcional, mas vou colocar aqui por convenção. Vou botar aqui se tem NiceHash. Tem. NiceHash. E aqui você pode botar mais alguma coisa, mas não vou colocar nada. Então cria aqui a carteira. Pronto, carteira criada. Agora você vai lá nas suas rigs, tá? Eu vou escolher uma cobaia. Vamos ver a cobaia que eu vou pegar. Vai ser essa aqui, última, que eu só tenho duas placas no momento.
Então, vou aqui no Fly Sheet. Vou editar o nosso Fly Sheet. Aí você coloca a moeda, que aí também é o pulinho do gato. Aí você coloca Nice Hash Ethash, tá? Carteira foi aquela que acabei de criar lá em Wallet. Então, Nice Hash. E qual a pool? É só tem uma pool. Você vai minerar para Nice Hash. Então, Nice Hash. Ele até vai perguntar quais. Até Brasil, ó, novidade, ó, mais uma novidade aqui no meu canal. Eu desconhecia que tinha a pool lá no Brasil. Então vamos marcar por ordem que é mais próximo para ter um melhor desempenho de conexão. Então, Brasil, States, Europa e os últimos três, é tudo é longe, fica na mesma coisa. Aplica e o minerador, vou manter o meu minerador que eu já estava usando. Dá um update, all workers. Na dúvida, aperta o foguetinho de novo. E agora tenho que aguardar lá na rig. O low miner já está instalado. Ele provavelmente vai parar o minerador, vai baixar a nova configuração e ele startar. Já retorna aí. Bom, gurizada, já foi aplicada a nova configuração. Aqui vocês podem ver aqui no HiveOS. Já diz aqui, ó, está minerando na Ethash, na própria carteira NiceHash. E tá mandando o mesmo hash rate, tá, pessoal? É isso aí o tutorial. Quer saber o quanto tá acumulando? Espera lá pelo menos 4 ou 6 horinhas, que é o tempo do ciclo lá da NiceHash. Vai lá, consulta e tu já vê lá seus bits de bitcoins, lá uma fraçãozinha de bitcoin que automaticamente a NiceHash vai começar a depositar na sua carteira lá. E depois você faz o procedimento de saque. Bom, o vídeo fica por aí. Espero que curtiu essa gambiarra. Eu desejo um abraço para todo mundo. Se vemos até no próximo vídeo. Não esquece de se inscrever no canal e qualquer dúvida, pode usar os comentários.